Planejados tem preço imbatível, isso o cliente já sabe. Agora que você vai fazer uma forma de pagamento diferente, um plano diferenciado, porque vem chegando o final do ano, o pessoal quer passar com a casa lindíssima, receber amigos, família, fazer aquela árvore de Natal invejável. Com certeza. Para isso, o cliente tem que, de fato, vir na loja, né? Ah, mas ele vem, viu? Tem que vir Acabou na loja. Acabou de sair um cliente Optura, agora eu peguei no flagra. Exatamente. Ó, tudo isso que ela falou, nós temos qualidade, temos prazo de entrega, 30 dias corridos para entrega, com possibilidade de entrega antecipada. Então, o cliente não vai ficar desesperado, preocupado se o móvel vai chegar ou não antes do Natal. A gente, os montadores são exclusivos nossos, a fábrica está 20 minutinhos aqui da loja da Timóteo Penteado. O cliente que chega aqui, ele ganha tempo, ganha desconto e sai satisfeito. Sensacional, isso é tão verdade, gente, porque os clientes que compram aqui, eles indicam para outras pessoas, né? É um fala para o outro, é a melhor situação. Com certeza, e nós temos 90% dos clientes por indicação. Isso significa que o trabalho é bem feito e que o cliente, de fato, fica satisfeito não só aqui na loja, ele fica satisfeito o tempo inteiro com Destaque Planejados. Quanto tempo de sucesso já Destaque Planejados tem, Napson? A Destaque, nós estamos no mercado já há 9 anos, trabalhando aí direito e deixando os clientes satisfeitos. Fala os endereços pra gente. Avenida Doutor Timóteo Penteado, 1546, com o telefone 4963-4701, e Rua Dom João Batista Gonzaga, número 28, Jardim Gracinda, com o telefone 4962-4700. Qual que é o nosso jargão? Ah, Destaque você, tudo a ver. Vem pra cá.